cara, eu quero saber dele. Foi explorado em cena, foi usado e abusado pela... Cara, maravilhosa, assim. Eu só tenho a dizer que venha assistir esse espetáculo, porque eu adoro ver as pessoas se reinventando. Eu, como artista também que sou, sou ator também. Eu adoro ver as pessoas se reinventando, né? E ela, já depois de tantos anos de... Uma carreira consagrada, né? Já se arriscar. E outra vertente, né? Que é palestrar, que é dar informação. E agora falar de vida pessoal, colocar isso no stand-up comedy. É maravilhoso. Então, parabéns pra ela, sim. Desejo uma longa, um espetáculo, a vida longa, né? Assim, e continue fazendo isso, que a gente adorou. Dei muita risada e foi muito legal.